203 anos de Santa Efigênia. Essa é a festa de comemoração, só de festa. E o diferencial dessa festa é justamente a variedade musical. Aqui também tem uma sorte, não. Começamos com a noite sertaneja. No segundo dia, tivemos o melhor do MPB. No terceiro dia, tivemos o misto musical, o melhor do Pagode, o melhor do Samba Raiz, o melhor do Blues. A ontem também tivemos o melhor da música brasileira. Esse é o diferencial dessa festa em comemoração do aniversário de Santa Efigênia. O meu muito obrigado a cada um de vocês, de coração mesmo. Obrigado pela presença. O nosso parabéns e agradecimento ao mesmo tempo para toda a equipe organizadora, a Prefeitura Municipal de São Paulo, nossos parceiros, todos os amigos da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Nosso parabéns especial a todos vocês que gostam da música da vida. Presta atenção. É minha voz. O Estado vai se dever estourando. Eu te levo a sua desejo de melhor, se você quiser. Entrou em cada coração. Levando o sabor de boa poesia. Lá no campo, lá na roça, vim pra falar que vai defender, mas só das coisas que é nossa. Nós voltamos a Aranda com as mãos do exterior, mas ouvem o som da nossa vila na caipira, pelo som da guitarra de Roberto. Pedindo mil vezes nossos causos, nossas histórias de caçador e pescador, no nosso jeito simples e bonito, que nós temos de falar da vida. Que é nada que isso? Viola, violão, você e a boa um cigarro de 42 e olhando. Claro, com isso, com certeza de gênero na proteção. Sem pisar em ninguém, a gente luta para defender. E se depender da gente, a cultura caipira nunca vai morrer.